Olá, meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Esse aqui, ó, que está tanto no alto do nosso vídeo, como também no rodapé, e tem mais, e ainda está lá na descrição do nosso vídeo, tá certo? Nós estamos agora vendo, resolvendo uma série de questões aplicadas em concurso, e estamos vendo questões aplicadas no Tribunal Regional Federal do ano de 1999, né? E aí vocês não devem ficar muito preocupados com essa coisa, ah, mas essa questão é muito antiga, é, mas a matemática não evolui a esse ponto, a matemática não envelhece, é a mesma há milênios, não é isso, gente? Então vamos trabalhar? É importante que a gente vá rever, né, alguns conceitos bacanas e tal, que é sempre vale para a gente recordar. As questões, como eu falei já, são muito simples, tanto é que eu estou fazendo duas questões, né, por videoaula, porque elas são realmente muito simples. O que vale nas questões é a recordação de conteúdos propostos nos programas dos concursos, tá bom? Olha só, a primeira fala assim, ó, dividindo um número 7, dividindo um número por 7, obtive o quociente 13 e o resto 5. Logo, o valor desse número é, bom, 5 itens, provavelmente um deles é o correto. Vamos à resolução, gente. É bom lembrar que o algoritmo da divisão, né? Ou o diagrama da divisão, né? A mesma coisa, né? Vamos lembrar que algoritmo é qualquer gráfico, né, que me permita resolver situações matemáticas. Isso tem o nome de algoritmo, tá certo isso? Esse é o algoritmo da divisão, que se comporta da seguinte maneira: dividendo, divisor, quociente e resto, perfeito? Olha lá, dividendo, divisor, quociente e resto. Deixa eu só tentar mostrar a vocês qual é o mecanismo da divisão, o que é divisão, para a gente só, para que nós possamos nos situar, né, um pouco melhor. Gente, vamos pegar o seguinte, vamos supor que eu tenho 13 balas e quero dividir essas 13 balas por 5 crianças. Perfeito? É, o mecanismo matemático, né, a continha matemática que eu vou fazer para executar essa... Tá difícil, tá brabo. Puta que pariu. Então, a operação que eu vou utilizar para executar essa nossa conta é o quê? 13 é o número de balas que eu tenho. Vou dividir pelo número de crianças, 13 dividido por 5. Isso vai dar 2. Ou seja, cada criança irá receber 2 balas. E eu terei comigo, em minhas mãos, eu terei o resto. Ou seja, as 3 balas que sobraram, não é? Duas balas para cada uma das 5 crianças, 2 vezes 5, 10, mais o que eu tenho na mão, 3, 13 balas é o meu dividendo. Então, nessa brincadeira, eu acabei mostrando a vocês a fórmula geral, né? A resolução geral de uma divisão, que é como? Dividendo é igual ao divisor vezes quociente mais resto, tá bom? No nosso caso aqui, eu tenho o quê? Ele quer saber, ó, dividindo o número por 7, então esse é o divisor. Obtive o quociente 13, olha o quociente aqui embaixo, né? E obtive também o resto 5. Como é que eu calculo o dividendo? Tranquilamente, né? O dividendo é o produto entre divisor e quociente, tá certo? 7 vezes 13, adicionado ao resto. Dividendo, divisor vezes quociente mais resto. Então, meu dividendo seria quanto? 7 vezes 13, ou seja, divisor vezes quociente. 7 vezes 13 dá 91. E esse resultado deve ser adicionado ao resto 5, me leva então a 96. E eu concluo que a minha resposta certa é a letra B. Tá claro? Então, gente, fácil, né? É uma questão tranquila, muito fácil, uma questão que a gente até se preocupa, né? Se pergunta como é que está fazendo essa prova numa questão de concurso, né? Agora, lembrando que esse concurso do TRF, esse no caso específico, foi para auxiliar gerais, tá certo? Auxiliar de administração. Tá claro, então? Então, aquela uma prova realmente simples, a nível de ensino fundamental, se propõe a de serviços gerais, né? Do TRF. Tá bom, gente? Vamos fazer então a próxima questãozinha. Quer dizer, o próximo itemzinho nosso, que está logo aqui embaixo, aqui, ó, vamos ver a outra. Olha lá. A próxima diz o seguinte, ó. O resultado de 64 menos 8 dividido por 0,16 é um número compreendido entre 5 itens. Um deles é o correto. Vamos à resolução. Olha só, gente, eu fiz dois caminhos distintos, que são duas opções que o aluno pode ter para resolver essa mesma questão. Vamos montá-la. 64 menos 8 dividido por 0,16. Isso seria igual a quem? Ó, 64 menos... E aí eu montei formando uma fração.
Não é 8 dividido por 0,16? Aí eu fiz isso, ó. 8 dividido por 0,16. Tá certo isso? Vamos continuar? Vamos calculando aqui, ó. 64 menos. Gente, olha só. Essa coisa de trabalhar com fração e com número decimal, né, é sempre muito complicado. Gente, você sabe que uma fração não se altera se eu multiplicar ambos os seus termos por um mesmo número. Se eu multiplicar esse número de baixo, essa fração decimal, olha só, ela tem duas casas decimais. Se eu multiplicar ela por 100. Não é isso, ó. Se eu multiplicar ela por 100, ela vira um número inteiro. E farei isso para ambos os termos. 8 vezes 100 sobre 0,16 vezes 100. E aí eu tenho o seguinte, ó, 64 menos 800 por 16. Viu como ficou mais amigável? Ficou mais bonitinho? A gente já olha isso aqui, já imagina qual é a resposta. Vamos lembrar que 80 dividido por 16, isso dá 5. Mas como é 800, eu terei 50. 64 menos 50, olha o meu resultado aqui, 14. Tá certo? A resposta seria a letra E, está entre 10 e 20, não é isso? 10, 11, 12, 13, 14. 14 é a minha resposta, o meu item correto seria E. Vamos ver de uma segunda opção agora que eu resolvi também, que diria o seguinte, ó, 64 menos 8 dividido por 0,16. Olha o que é que eu fiz aqui. Eu percebi o seguinte, ó, 64 menos 8 dividido. Bom, isso aqui não é 16 centésimos? E foi isso que eu montei. Então ficou assim, ó, 64 menos 8 dividido por 16 centésimos. Isso é igual a quem, ó? 64 menos 8. A gente sabe perfeitamente que dividir um número por uma fração é multiplicar esse número pelo inverso dessa fração, 8 vezes 100 16 avos. Simplifiquei o 8 com 16, né? Dividindo ambos por 8. 8 por 8 dá 1. 16 por 8 dá 2, e aí ficou fácil. 100 por 2 dá 50, 1 vezes 50 dá 50, se 64 menos 50 dá 14, confirmando a nossa resolução que fizemos logo acima. Tá bom? Confirmando então, a resposta certa é a letra E. Tá certo, gente? Espero que essas duas questõezinhas tenham sido úteis para você. A gente pelo menos recordou alguma coisa, né? Essa segunda era melhor que a primeira. A primeira é muito simples, mas valeu porque a gente pôde recordar o conteúdo que sempre aparece nos concursos públicos. Tá bom, gente? Quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com, e fica aqui o conselho, né, para que vocês visitem o nosso site. Lá o conteúdo de concurso está muito completo. Aritmética e álgebra completinha, com muito exercício proposto, com muito exercício resolvido. Além da teoria, claro, completíssima. Gente, muito obrigado por essa visualização dessa nossa videoaula e até a próxima videoaula. Muito obrigado. Até lá, gente.